frente ali o André. Tá aí Joboy. Tá marcado por dois jogadores, perde bola. Roubou ali o Jordão, colocou para André. Chega a marcação por baixo do Natan. Seria arremesso lateral. Levanta a bola, Fábio. Subiu, escorou de cabeça, Natan jogou a bola. Fica. Rapaz, que jogada do Natan pra cima do Luan. O Cássio Ortega traz pro meio. Caio César recebe. Natan tá livre lá pela ponta. O David tem a chance do cruzamento. A bola.